arroba mensageiro virtual online. A partir de agora, vocês vão conhecer a verdadeira história de Amabile Lúcia Visintainer, que ficou conhecida como Madre Paulina do Coração Agonizante de Jesus. Vamos imaginar que ela esteja aqui entre nós, de volta, para contar a história de sua vida e de tantas e tantas pessoas que conviveram com ela. Foram 76 anos, 6 meses e 24 dias de uma vida de dor e sacrifício. Um exemplo de trabalho, dedicação, humildade e fé. Esta é Vigolo Vataro, pequena vila próxima a Trento, na região de Trentino, norte da Itália. Esta região é formada por ricos pastos e áreas de cultivo. O forte aqui é a agricultura. Voltemos ao ano de 1865. No dia 16 de dezembro deste ano, nasce nesta casa Amabile Lúcia Visintainer, segunda filha do casal Antônio Napoleone Visintainer e Anna Pianetzer. A vida dos Visintainer não é fácil nesses tempos. Agricultura mal dá para o sustento. Como a maioria dos imigrantes europeus nesta época, eles também são vítimas da pobreza, da guerra, de calamidades e de problemas demográficos. Por isso, a América, e mais especificamente o Brasil, é o grande sonho destes imigrantes. Os Visintainer fazem uma longa viagem. Depois de muitas dificuldades, este é o lugar escolhido por eles para começar uma nova vida. Sempre muito religiosos, desde cedo, Napoleone e Anna ensinam aos filhos a fé e o amor a Deus. E é aqui que, já aos 12 anos, Amabile demonstra ser uma pessoa muito especial. Sem saber ler nem escrever, ela decide fazer a primeira comunhão, aproveitando a presença de um padre que vai celebrar uma missa aqui mesmo na região. Smissite amabile. Eu vou fazer a primeira comunhão. Amabilota! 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 Quando saremos fora, fora pela Valsugana. Quando saremos fora, fora pela Valsugana.
Amabile. Onde estavas, filha? Te procurei por todo lado, tanta coisa para fazer. Mãe, hoje teve missa na capelinha perto da vila. Eu falei com o padre Gattoni e fiz a primeira comunhão. Como, filha? Você não sabe ler, não sabe escrever. Mas tá aqui, ó. Eu levei as máximas eternas de Santo Afonso. E quando o padre me perguntou, eu comecei a ler. Então lê, filha. Lê um pouco pra sua mãe. Desejo que Jesus me conceda a graça e fortaleza de que preciso para que todos meus membros sejam atormentados e cortados um a um por amor e reverência de Maria, Mãe de Deus e também minha. Quando saremos fora, fora pela Valsugana, e a ritrovarla, mamma, a vedere come va. Quanto trabalho meu pai e o pai da Virgínia tiveram para fazer este moinho? Eu gosto de ficar aqui moendo milho com ela. Eu gosto muito da Virgínia. Somos companheiras em tudo. Visitamos doentes, conversamos com os pobres. São tantas pessoas que precisam de ajuda. Temos mesmo amor e fé em Deus. Um desejo profundo de uma vida melhor para essa gente. Ninguém poderia imaginar que duas meninas pobres, num ambiente rústico como esse, já tivessem pensamentos tão sérios. Na verdade, Amabile, com apenas 14 anos, já começava a fazer uma opção. Dedicar a sua vida aos outros. Mãe, a senhora precisa de mais lenha? Não, filha. Você já levou o milho para as galinhas? Já, sim, senhora. Eu vou até o moinho para ajudar a Virgínia. Ai, filha. Filha. O que foi, mãe? A senhora não está bem? Chama teu pai. Chama teu pai, está chegando agora. Sim, senhora. Thank you.
E agora, meu Deus? O que vai ser de mim? De minha família? O que vai ser da nossa casa sem minha mãe? Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, guarde, governe e ilumine. Amém. Grazie tanto, Fiola. Sim, papá. Papá, dá-me um líquido de vinho. Durante 3 anos, cuidei de meus irmãos e de meu pai. Para mim, esse período foi uma eternidade. Não que não fosse bom, mas eu queria seguir o caminho de Deus, trabalhando na caridade. A confirmação desse sentimento me veio através de um sonho. Eu tive a certeza de que o meu caminho estava nas mãos de alguém muito mais poderoso do que eu. E durante 3 noites eu vi a imagem. A santa. Tão pura, tão querida filha, tu és a principal mulher do meu amor. Por isso, se quer viver, presta atenção. Tu precisas das coisas. Não se assuste. A Virgem de Lourdes está tentando lhe dizer uma coisa muito importante da grande glória de Deus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Meu ardente desejo que comeces uma obra. Trabalharás pela salvação de minhas filhas. Mas como fazer, mãe? Sozinha, miserável, ignorante. Filha,
Qual a tua escolha? Sou uma pobre criatura, minha mãe. Mas decidi te servir. Vou me esforçar muito para atender o teu desejo. Pois não tenho quem me ajude. Não te preocupe. Aqui está uma pessoa que vai te ajudar no trabalho apostólico. É o padre Marcelo Roque, um bom amigo da causa de Deus. Mais tarde, conhecerás as filhas que quero te confiar. Meu Deus, não olho para trás, não olho para frente, olho para o alto. Algum tempo depois, o padre Roque, que havia aparecido no sonho de Amabile, cumpria a profecia da Virgem. Com a ajuda de um amigo, ele consegue este casebre, de 4x6 coberto de palha. É aqui que Amabile e Virgínia querem viver. É aqui que elas pretendem cuidar dos doentes, rezar, prestar todo tipo de ajuda. São José, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mas nesta época, nem todos entendem duas jovens morando sozinhas, longe de casa e da família. Algumas pessoas não entendiam o nosso trabalho. Depois de muitas humilhações, medo, ameaças, todo tipo de dificuldade, conseguimos finalmente nos mudar para o casebre, que começamos a chamar de Hospitalzinho de São Vigílio. Esta pobre mulher tem câncer. Nem a filha ou o genro podem cuidar dela. A doença é terrível. Por isso, várias pessoas acham que nós, Virgínia e eu, somos as únicas que devem se sacrificar por ela. Buscamos esta pobre criatura e aceitamos nossa missão com consolo. Nós três começamos então a viver no hospitalzinho.
Estamos no dia 12 de julho de 1890. Neste dia nasce a nossa congregação. A congregação das irmãzinhas da Imaculada Conceição. O movimento no hospitalzinho era grande. Passávamos todo o nosso tempo cuidando de doentes, órfãos, idosos. Por isso, Teresa veio trabalhar conosco. Vivemos nesta casinha durante 3 anos, até que conseguimos uma casa maior, na Vila de Nova Trento. Nossa missão estava apenas começando. Dia 11 de fevereiro de 1894. Lembro como se fosse hoje. Virgínia, Tereza e eu deixamos o hospitalzinho de Vígulo por volta da meia-noite. Caminhávamos em grande silêncio e de vez em quando olhávamos para trás. Queríamos guardar para sempre a visão daquele lugar pobre. Às 3 da madrugada, chegamos em Nova Trento. 3 mulheres, 3 embrulhos, 2 guarda-chuvas e muita fé. Este lugar, muito simples, foi a primeira casa da congregação. Para as 3, estava muito claro que este era um desafio difícil. Mas elas tinham um tesouro precioso. A fé. Depois de descansar 1 hora e meia, Amabile, Virgínia e Teresa foram acordadas pelas ave-marias do campanário do Sagrado Coração de Jesus. Elas já estavam prontas para esta nova vida. Em Nova Trento, enfrentamos também muitos problemas. Sabíamos que isso fazia parte de nossa escolha. Espalhavam-se críticas sobre nossas atividades, mas não tínhamos medo. Íamos todos os dias à missa das 4h30 da manhã e depois trabalhávamos na roça. No início, era da terra que tirávamos todo o nosso sustento e também dos pobres que recolhíamos. Aos poucos foram vindo mais irmãs que se juntavam à causa de Deus. Um ano depois, em 1895, recebíamos a aprovação da congregação e a licença para fazer os votos. Era o grande reconhecimento concedido pelo bispo de Curitiba, Dom José Camargo Barros, que já conhecia nosso trabalho. Assumíamos com grande humildade nosso lugar na Igreja Católica. Nossos esforços não foram em vão. Graças à ajuda do Padre Rossi, superior dos jesuítas, que sempre incentivou a congregação em Nova Trento, pudimos agora vestir nossos lindos hábitos pretos com cinto celeste. Com os votos, eu passei a me chamar Paulina, Virgínia, Matilde e Teresa, Inês. Essa modesta confecção de seda, que nós chamamos de filandra, é para nós um desafio e uma grande conquista. Com a produção, nós fazemos as vestes para celebrações de missa em Nova Trento, cidades vizinhas e até para São Paulo. É um trabalho bonito e pioneiro. Algumas pessoas criam casulos que nós compramos com o dinheiro da lavoura, mas as dificuldades são muitas.
licença, padre. Paulina está faltando sal de novo. O senhor está vendo, padre Rossi? É muito duro. São tantos os problemas que a comida é pouca para tantos. Muitas vezes, como agora, falta até o sal. Mesmo assim, eu sei que nós temos que seguir, que a obra tem que ir adiante. É tanta coisa para resolver, são tantas pessoas dependendo de nós. Calma, irmã Paulina, calma. Eu sei que a congregação enfrenta as suas dificuldades, que a senhora quer ver crescer a sua obra, mas... Bem, eu concordo com a senhora que nós temos que pensar mais na casa para os idosos e para os doentes, no convento, no externato da Imaculada Conceição. Mas nós temos que ir mais devagar, com calma. A senhora, às vezes, tem uma pressa. E o orfanato, padre? Às vezes passamos frio, não temos roupa para todos. Calma! Eu disse calma para as duas. Tudo tem seu tempo. Irmã Paulina, tenha fé, paciência e, principalmente, muita perseverança. Porque nós sabemos que Deus está do nosso lado. Estou muito satisfeito com o resultado dessa eleição. Mas a senhora sabe que tem um longo caminho pela frente e que não poderá desanimar. Mas não se preocupe. Sempre que precisar da minha ajuda, eu estarei ao seu lado. Eu, as irmãzinhas, e a bênção de Deus. Meus parabéns. Muito obrigada, padre. Que Deus nos abençoe. Foi eleita para o ofício de Madre Superiora Geral da Congregação das Irmãzinhas da Imaculada Conceição, Madre Paulina, do Coração Agonizante de Jesus. Ad vitam. Para toda a vida. Otimistas. Foram 5 dias de viagem de Nova Trento a São Paulo. Estávamos também assustadas. Era a primeira vez que vimos tantas pessoas, tanto movimento. Padre Rossi, que já havia se mudado para São Paulo, nos convidou para ampliar o trabalho da congregação na cidade. Não, madre, não. Esse não é um bom momento para nós fazermos dívidas. O arcebispo de São Paulo está contente com o nosso trabalho. Nós podemos esperar mais um pouco. Padre, o caso é que nós precisamos comprar essa casa velha aqui ao lado da capela. Ela não serve para nada, só serve para jogatina. Mas, madre, essa casa deve custar muito. Nós não temos esse dinheiro. Padre, eu estive fazendo umas contas... Não, madre! Bom dia. Deus abençoe. Vão com Deus. Veja bem, padre. Com um empréstimo de 6 contos de réis, a juros de 6% ao ano, nós podemos comprar a casa. Não é tão difícil assim. Ah, meu Deus, eu já devia saber. A senhora não desiste nunca. Está bem, madre. Que
Deus a abençoe e guie seus passos. Muito obrigada, padre. Eu tenho certeza que Deus vai nos ajudar. Olha, eu estive pensando o seguinte. Essa casa nós podemos deixar para os velhinhos e para os doentes. E a outra, lá de baixo, a menorzinha, nós podemos fazer o orfanato. Mas tá certo, madre. Mas tem uma coisa. A senhora tem que ficar sabendo que essa casa aqui para os doentes e a outra para o orfanato, aí nós podemos fazer isso daqui também. Com a simpatia de algumas pessoas pela sua causa, a congregação das Irmãzinhas foi aos poucos obtendo contribuições de benfeitores. A casa onde foi criado o Asilo da Sagrada Família foi a primeira obra de Madre Paulina em São Paulo. O esforço foi enorme, porque a casa estava praticamente em ruínas. Com o tempo, o trabalho foi se expandindo. Em 1905, Madre Paulina assumiu a direção da Santa Casa de Bragança Paulista. E 4 anos depois, ela ousava, mais uma vez. Em São Paulo, ela acompanhou as primeiras irmãs que começaram a atender os doentes mentais na casa de saúde do Dr. Homem de Melo. Nos anos em que dirigiu a congregação, Madre Paulina conseguiu imprimir sua marca, a de uma pessoa humilde, caridosa, batalhadora e realizadora. Foram mais de 20 obras, construídas com a ajuda de pessoas simples, na sua maioria filhas de imigrantes, com pouco estudo e dificuldades em falar português. E é justamente na sua principal obra, a Casa Geral da Congregação, em São Paulo, que Madre Paulina vive o seu mais duro revés. 19 anos depois do início de seu trabalho, ela é destituída do ofício de Superiora Geral da Congregação. Um clima de tensão, inveja, mal-entendidos na comunidade religiosa, envolvendo benfeitores e a própria madre, faz com que o arcebispo de São Paulo, Dom Duarte Leopoldo e Silva, tome uma atitude impiedosa. Ele decide pela deposição da madre. Ao invés de comunicar a sua decisão, ele pede ao padre Rossi que o faça. Dai-me força, senhor, para cumprir essa difícil missão. Como dizer à madre Paulina que ela não é mais a superiora geral das irmãzinhas? Justo ela que renunciou a tudo pela sua obra. E se eu pedisse a ela que acompanhasse os trabalhos da congregação em Nova Trento e em Vígulo? Eu acho que a única solução é isso. É isso. Com o tempo as coisas irão se ajeitando. Eu só posso contar com a sua ajuda, senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os que nos têm ofendido. Mas não nos deixeis cair em tentação, e livrai-nos de todo mal. Amém. A situação não podia ser pior. O padre Rossi não fala nada à madre Paulina. E assim, 2 meses depois, sem ter a mínima ideia de que fora destituída, madre Paulina retorna a São Paulo. Thank you.
Irmã Paulina, o que, que a senhora está fazendo aqui? Quem lhe deu ordens para que deixasse Nova Trento? Mas, Dom Duarte... Como ousa desafiar a minha autoridade e afrontar esta casa? Vejo que minha decisão estava certa. Eu jamais ousaria ofender Vossa Excelência. E essa congregação é a minha casa? Esta casa é de Deus, não é vossa casa. Quando decidi afastá-la do ofício de superiora geral, jamais imaginei que sua rebeldia fosse tão longe. Estou prontíssima para entregar toda a congregação, a parte espiritual e material, a nova superiora geral. Ofereço-me espontaneamente para servir na congregação como súdita, sob obediência de qualquer superiora, até a morte, em qualquer ofício. Meu único desejo é que a congregação vá adiante e que, por intermédio dela, Nosso Senhor seja conhecido, amado e adorado por todas as almas, em todo o mundo. Seja convocado o primeiro capítulo geral da congregação. Seja eleita a nova superiora. Irmã Paulina, nunca mais exerça cargo de governo. Viva e morra na congregação como súdita. Dezoito dias depois, aconteceu a eleição da nova superiora geral. Participaram apenas as superioras de São Paulo, pois as de Vígula e Nova Trento não foram sequer avisadas. As irmãs foram proibidas de votar em Madre Paulina. A eleita foi Madre Vicência, amiga de Madre Paulina, e que, como ela, viera de Nova Trento. No dia seguinte, Madre Paulina partiu para a cidade de Bragança Paulista, interior de São Paulo. Foram quase 10 longos anos de uma vida reclusa e isolada. Um período de provações que ela aceitou com resignação e obediência. Bragança Paulista era a casa mais pobre da congregação. Lá recolhiam mendigos, órfãos e todo tipo de miseráveis. Este é um período de muita dor para mim. Meu pai morre, minha amiga, Madre Matilde, também. Estou longe de minha obra. Sei, no entanto, que tenho de sofrer muito ainda nesta casa. Mas tudo é suavizado pela presença de Jesus sacramentado. As outras irmãs estão doentes e fiquei cuidando de 25 velhinhos. Morreu-me um com 111 anos. Enfim, Deus seja bendito em todas as coisas. Madre Vicência, alegro-me com a senhora pelos bons sucessos e dou os meus parabéns em primeiro lugar à senhora e depois às outras companheiras. Oh, meu Deus, que os outros consigam e que eu permaneça na sombra. Estou contente por estar onde a santa obediência me mandou.
outono deste ano de 1918, aconteceu-me algo de inesperado. Fui convidada a voltar para a Casa Geral de São Paulo. Para mim, é uma emoção muito forte. São tantas as lembranças e ainda tanto por fazer. Sei que é preciso manter o espírito e corpo revigorados, cuidar dos doentes, orar pelos desenganados, manter viva a força da fé entre as noviças de nossa congregação. Calma, minha filha. Talvez seja uma notícia boa. De maio de 1933. Cidade do Vaticano. Roma, Itália. Minha querida irmã, Madre Paulina do Coração Agonizante de Jesus. Tenho recebido informações gratificantes do vosso trabalho apostólico junto a pobres, doentes e desenganados. Nada mais justo do que premiá-la por vosso exemplo de dedicação e bondade. Recebo o decreto de louvor por vosso trabalho e a consagração de vossa obra aqui na Terra. Papa Pio XI. Durante toda a sua vida, Madre Paulina nunca conseguiu ficar parada. Ela nunca se rendeu. Sua vida sempre foi uma sucessão de lutas e conquistas. Agora, ela se encontra mais uma vez travando uma outra batalha. Um acidente com a ponta de uma agulha agravou-se muito. Os médicos descobriram algo inesperado. Ela tem diabetes. Bem, Madre, nós já fizemos todos os exames. Infelizmente, não há outra alternativa senão nós amputar com o seu dedo médio. A gangrena tomou conta de tudo. O diabetes e a gangrena não levaram apenas o dedo, mas também a mão e depois o braço direito de Madre Paulina. Ela suportou tudo com espírito sobrenatural de humildade e nunca demonstrou ter medo da morte. E Madre Paulina escreveu: desagrada-me perder partes importantes do meu corpo, porque não poderei mais trabalhar como antes. Mas o braço já não é meu. Aliás, nada é meu. Há muito tempo entreguei a Deus tudo o que tenho e que sou. E ela não parou por aí. Incansável, ela continuou trabalhando. Madre, aqui está seu chá e uns biscoitos. Lá fora está um lindo dia de sol. É, minha filha. Eu sinto que esse sol nos faz muito bem. Eu gosto muito de sentir esse calor. Seu chá. Madre, a senhora não está enxergando? Não, minha filha. Mas não fique triste. Que
seja feita a vontade de Deus. Durante quase um ano, entre 1940 e 1941, não se teve notícia de Madre Paulina. A veneranda Madre Fundadora, como ficou conhecida, viveu um período de silêncio e recolhimento, entendido como a preparação para a morte. No dia 9 de julho de 1942, às 5:30 da manhã, Madre Paulina deu seu último suspiro. Foram quase 77 anos de uma vida intensa, dedicada inteiramente a Deus e à caridade. Sua última frase foi: "Seja feita a vontade de Deus." Caríssimas filhas, eis meu testamento final. Sejam humildes, permaneçam fiéis e adiante. Confiem em Deus e em Maria Imaculada. Tenham sempre caridade entre vocês.